Ainda nessa semana, o ministro dos Portos, Leonidas Cristino, visitou o Complexo Santista. Ele falou com a nossa reportagem sobre as obras que estão em andamento. Fiscalizamos algumas etapas que já foram concluídas da retirada do navio que está aí dentro do canal interno há 37 anos. Há muitos e muitos anos era a reivindicação de todos que trabalham aqui no porto a retirada, já que ele restringia o canal interno do Porto de Santos, que nós queremos que ele fique com 220 metros e ele estava apenas com 150 por conta desse navio que está dentro do canal interno do Porto de Santos, como também a última etapa, né, da conclusão da dragagem de aprofundamento e alargamento do Porto de Santos. É uma coisa extraordinária, porque vai dar essa condição melhor de entrada de grandes navios aqui no porto, como também conversamos a respeito da conclusão da derrocagem das duas pedras que também restringiam a largura do canal. De modo que, quando a gente concluir tanto a dragagem, que nós devemos concluir nesses próximos 10 dias, retirarmos as pedras que já estão desmontadas, né, que aconteceram os desmontes dessas duas pedras, retirada dessas pedras, como também a retirada final do navio, nós vamos ter aí um canal de 220 metros de largura e 15 metros de profundidade. Isso, sem dúvida nenhuma, vai melhorar aí muito a movimentação de cargas aqui no Porto de Santos. Nós visitamos hoje, de manhã, as obras da perimetral da margem esquerda, no Guarujá. Nós já executamos 50% daquilo que estava planejado e cremos que até o final de janeiro de 2013 nós vamos entregar a primeira etapa dessa obra, já que a segunda etapa nós vamos iniciar o projeto básico, se Deus quiser, ainda este ano. O museu ainda necessita de alguns recursos para a conclusão e também a adaptação para o Museu Pelé. Se eu não me engano, são 8 milhões que faltam ainda para a adaptação e mais 10 milhões para a conclusão da obra. É claro que a prefeitura, como também aqueles que estão nesse projeto, vão conseguir recursos com outras empresas, mas a CODESP pode ajudar e contribuir também nesse sentido. Cria um represamento muito forte, né? Um porto como o de Santos ficar com dificuldades na sua movimentação de carga durante 15, 20 dias, isso evidentemente prejudicou e muito essa movimentação de cargas. Evidentemente, agora tem que tirar o atraso, temos que trabalhar mais, no sentido de que a gente possa recuperar esse tempo perdido e fazer com que tanto os trabalhadores como os que administram os terminais, a própria CODESP e o Ministério Público do Trabalho, nós todos devemos trabalhar em conjunto para fazer o melhor para o porto.